meu, vem pra cá! Ah, tem uma criança. Meu Deus, com criança. É. Meu pai. Jesus. Vixe. Meu, e o pior é que ali tem um bueiro. Tem. O perigo é isso aí. O perigo é o bueiro aí. Viu? Meu Deus. Meu Deus do céu. Uma criancinha. Da oficina até Ney, material de construção, é um rio só. Pega minha. Eita porra, véi! A chuva tá carregando o carro, véi! Olha pra aquilo, véi! Carregou o carro, bicho. Muita chuva aqui em Mundo Novo. Largado até lá. A água já está com 30, 40 centímetros da altura aqui. Um braço do São Francisco. Gente, acabo de saber aqui uma notícia muito triste, que a água acabou de carregar uma pessoa aqui e eu não sei ainda quem foi. Ó pra isso aqui, gente, como é que tá? Isso aqui é em Mundo Novo, Bahia. Ó pra isso, ó, isso aqui é o rio. O rio da bosta, ó pra aí como tá cheio de... Cheio, gente. E eu tô muito triste com isso, ó pra isso, olha. Muita chuva mesmo. Olha pra força dessa água. Gente, impressionante, gente.
Ninguém entra pro Salustiano, travou tudo, misericórdia. Mais de 2 horas e meia de chuva no Mundo Novo. Foi! Gente, acabo de saber aqui uma notícia muito triste, que a água acabou de carregar uma pessoa aqui e eu não sei ainda quem foi. Ó pra isso aqui, gente, como é que tá? Isso aqui é em Mundo Novo, Bahia. Ó pra isso, ó, isso aqui é o rio. O rio da bosta, ó pra aí como tá cheio de... Cheio, gente. E eu tô muito triste com isso, ó pra isso, olha. Muita chuva mesmo. Olha a pista dessa água aqui, né? A casa de direção está cheia. Levaram o Benigo nos braços. Olha para como a casa, a água invadiu a casa. Olha pra padaria, rapaz, parece um rio. Olha os bolos de pedra que vai descendo. Olha, vai ganhar a daquele casa. Olha lá da Caribira, olha lá, água saindo todo lá. Vai ganhar a parede daquele casa. É o quê? Vai ganhar a parede daquele casa. Não. Nada, vai não. Olha pra aí, menino. Gente, a chuva invadiu minha casa. Invadiu tudo minha casa aqui, pelo amor de Deus, misericórdia. Eu tô com um menino deficiente aqui. Eu tô com um menino deficiente aqui. Vem cá, o carro da prefeitura, me ajuda aqui a tirar essas crianças aqui dentro da minha casa. Eu tô cheia de criança, pelo amor de Deus, gente. Me